Sintonia, quando vai lançar a terceira temporada? Esse é o tema de hoje aqui no canal Dem Filmes e Séries. Fala galera, beleza? Eu sou o Dem e hoje aqui no canal Dem Filmes e Séries vou falar sobre Sintonia, terceira temporada e tudo que sabemos até o momento. Pulei! A aguardada sequência de Sintonia finalmente chegou na Netflix e é uma das produções mais assistidas da plataforma no Brasil. Criada e produzida por KondZilla, a atração brasileira teve uma participação especial de MC Kevinho nessa segunda temporada. A série é um grande sucesso, então a galera já está perguntando sobre uma possível terceira temporada. E galera, a segunda temporada terminou com um enorme gancho aí do Nando sendo procurado. E da forma que a série terminou em aberto, com certeza teremos sim uma terceira temporada de Sintonia. Além disso, KondZilla havia falado em entrevista que quando desenvolveu a primeira temporada, ele já havia pensado em uma segunda e uma terceira temporada da série. Então, com certeza teremos sim a terceira temporada de Sintonia. E se a série for renovada, quando será que teremos a terceira temporada de Sintonia? Galera, demorou 2 anos para termos acesso à segunda temporada de Sintonia. Mas essa demora foi por causa da pandemia. Agora a gente sabe que está tudo voltando ao normal, então esse terceiro ano não deve demorar tanto assim. Até agora não temos uma notícia oficial de renovação e nenhuma data de estreia oficial. E se a série for renovada para um terceiro ano, nosso melhor chute é que a terceira temporada de Sintonia chegue mais ou menos entre setembro e outubro de 2022. Mas lembrando a vocês que isso aqui não é oficial, e sim rumores. Assim que sair uma notícia oficial de renovação e data de estreia, eu trago para vocês aqui no canal Dem Filmes e Séries. Então é isso, pessoal. Essas são as informações que a gente tem até o momento aí de Sintonia, terceira temporada. Se você chegou até aqui, peço a você que se inscreva no canal. Estou com a meta aqui de 5 mil inscritos. Sua inscrição é muito importante para o crescimento do canal. Quero agradecer a cada um que fortalece se inscrevendo no canal Dem Filmes e Séries, de coração mesmo aí, gratidão. Aqui vocês vão encontrar conteúdos relacionados a filme, série, data de estreia, rumores, resumão. Então, se vocês gostam de ficar por dentro dessas novidades, se inscreve aí, beleza? Fui!